Olá, meus amores! Tá cansado de passar vergonha com esse banheiro de vocês aí sujo, amarelo, encardido? Então, nesse vídeo, vamos resolver isso. Vou dar uma dica aqui para vocês de como deixar o vaso sanitário, a pia e o ralinho, todo o seu banheiro branquíssimo, usando água oxigenada volume 30 e usando também sal. Vamos lá pro vídeo! Então já vamos começar essa misturinha aqui, que é rápida, gente. É pra quem não tem tempo mesmo de ficar limpando o banheiro. Então aqui eu coloquei, ó, 1 litro de água, tá bom? Em seguida, vou colocar, ó, 200 gramas de sal grosso. Quem não tiver o sal grosso, pode colocar o sal normal, tá? Aquele sal fino. E agora eu vou mexer, eu vou dissolver todo esse sal aqui, tá? E essa misturinha vai servir para vocês usar o mês todo. Vocês podem estar usando ela uma vez aí por semana no banheiro para não deixar o vaso ficando muito sujo, amarelo. E de acordo que vocês vão usando, vai ficando mais limpinho sempre, sempre. Então dissolva bem. Já deixa o like aí no vídeo, se inscreva no canal se vocês ainda não são inscritos. Então eu já dissolvi todo aquele sal grosso, tá? E o sal grosso, ele é bom não só para comida, o sal normal, né, também. Ele é bom também, gente, porque ele tem cloreto de sódio, ele ajuda muito na limpeza, tá? Agora eu vou estar adicionando meio vidro, tá, de água oxigenada volume 30. Quem não tiver 30, pode ser a 40 também. E agora eu vou mexer bem, vou colocar aí uma garrafa. E essa garrafa, toda vez que eu for lavar o banheiro, vou pegar ela e vou jogar lá no meu vaso. Vou deixar alguns minutinhos, vou dar uma mexida, tá bom? Uma esfregada lá no vaso e vai estar perfeito. Agora eu vou colocar numa garrafa. Prontinho, eu já coloquei numa garrafa. Agora vamos lá para vocês ver como eu faço. Eu vou mostrar para vocês no vaso sanitário, mas vocês podem usar no banheiro todo, até no piso aí da casinha de vocês. Vamos lá. Então, olha, eu vou mostrar para vocês como que o meu vaso tá. Eu até tirei um pouco d'água para vocês ver. Tá vendo? Já começou a ficar com sujeira aqui do lado. E agora, ó, eu pego aqui a minha mistura que eu fiz, eu vou jogar aqui um pouco. Essa mistura aqui que a gente fez dá pra 4 vezes, tá? 4 vezes nós vamos usar. E aqui, gente, depois eu vou esfregar com essa escovinha aqui, tá bom? Eu vou deixar aqui um pouco, ali uns 10 minutinhos agir. Depois eu vou estar esfregando pra vocês ver como que vai ficar. Então já se passaram 10 minutinhos, agora eu vou esfregar, tá? Vou esfregar bem aqui. E vocês podem estar fazendo isso uma vez aí por semana, que vocês aí vai sempre ficar mais branquinho. Olha pra vocês aí aqui nesse canto, gente, a marca vai saindo tudo, ó. Só esfregando agora que o produto já agiu. Olha pra vocês verem. Olha, aquelas marcas que já tava aqui tudo do lado, já saiu tudinho. Prontinho, já tá limpinho. Olha pra vocês verem como que ficou. Limpíssimo, né? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram do vídeo, não esqueça de deixar o like e se inscrever no canal. E até o próximo vídeo!